Meu nome é Francisca, sou de Teresina, Piauí. Eu fui a sorteada no iPhone 14 no canal Reforma Aqui. Eu agradeço muito, né, ao Clebson do canal Reforma Aqui por eu ter ganho esse celular, esse iPhone 14. Então, eu estou muito feliz. Muito obrigado. Demorou um pouco, né, para chegar, porque eu tive um problema com os meus documentos, né? Tive que renovar. Mas agora eu já estou com ele em mãos. Muito obrigado. Agradeço muito. Então, gente, vamos comprar as cotas para ajudar o canal, né? Que o canal precisa, gente. Então ele precisa da nossa ajuda. O canal precisa a gente comprar as cotas. Eu comprei 10 cotas e fui sorteada no iPhone 14, né? Então vocês também têm que comprar as cotas. Agora tá tendo sorteio do carro, né? Vocês têm que comprar para que realmente é verdade que a gente ganha mesmo. Eu estou aqui com o meu, ó. Então vocês têm que comprar para ajudar as famílias, Cícero e Maria, Dona Margarida, né? Para reformar a casa deles, né? E outras famílias que estão precisando, né? Que o canal é um canal sério, gente. E é verdade que eu ganhei o celular. Eu agradeço muito o canal por eu ter sido sorteada no meu iPhone. Estou muito feliz. Muito obrigada.